Tano, murizei. Muruzo nazego. Ah, boa. É? Sema mins. Ah, isso é bom. Nunca vago por cá, vamos ganhar nga gobo. Ah, nunca vago cumba cá gobo. Nunca rose, mas rounds, mas nada. Nunca furan chão na casa no. É, quando o dia tano. É, é. É. Ah, como eu vou vender o gobo, mas acabar já campo maniro. Ah, nunca bem não, futurango lá curiza, quando o madam bolo, chef com chef. É, cá, curti, vimbai a zondo na dreamji. Aí o. Aí o dia gobo vimbai. Ah, não sei, eu não sei se você está fazendo isso. Oh, eu estou fazendo isso. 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 Aí, não tinha que ficar com isso.
Ah, baby, what is it? Boy, it is baby. Little boy, is it? When I was boy, I forgot to just do the hug. I'm going to kiss baby. What is it? Little boy, is it? Who's going to be? I'm just a boy. So, I'm going to go to the hug. Just like that. This room is much better to use. So that you will be safe. I see the pipe is there. Yeah, the app. Bom, boa gente, mano. Aqui. Ah, boa gente. Como se não cai de mamar, bom? Ah, vamos voar. Oh, eu disse ele. Você vai jogar pra Bíblia? Ô, Nadine, eu consegui acabar nenhuma na casa. Ela tem um moleza por boca. Tinha lá que eu me disse, a tu gula aí com a gente. Ô, Nadine, uma na água, a tu boca é a gente, a não se vê. Ah, vamos pra mamar a filha, já vai jogar pra Bíblia, bom. Eu tenho uma bunda zita, o cumbia nama. Não vai dar para beber. Ah, a mulher que tinha ninguém, a madeira não tomou do cena não, o cartão vira só para fazer. Agora o cena não já. Ele me conhece por cá, vai me dizer onde. Onde? Oh. Ei. Ah. Só quando chega. Damo no tira vati tiro e round raise. Ora já. Já ganhei damo round rajo. E a um gorro a fastes. Boa. Mas o outro disse que foi bem inglês. Ah, já mani, vai ter que chegar a papo. Já papo não. Ei. Thanks, guys. Hanza akusha. Saka to dakwa. Hanza uya si asikuzotari kupi. Maybe tikanomutasa mune mamwe ari mutono muwana.
I guess so, man. I'm just a member of the room. Thank you.
Ai. Bebas o ar. O pino é meu, meu amigo. Olha, mãe. Eu gosto de ir com a gente. Eu gosto de ir com a gente. Tchau. Tchau. E eu, cara. Só de ir com a gente, meu amigo. Não, quando eu não vou pôr uma coisa. Ah, não. Ai. Só que eu não vou. Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso.